bancos de suplentes é uma grande classe. Parece que estás nas costas. É verdade. Olha, é uma dose de carro e um fumo, faz favor. Thank you.
Let's go!
perro tirava o boneco. De vez em quando virava o boneco, estava num canto do bar, num canto assim e tal. Esse gajo fez a chamada tripe, mas bem forte. Fez a chamada tripe. Depois, quando a malta começou a dar nas rodas pesadas e ela é e não sei o que, não sabe o que faziam as ditas das viagens, que eram as tripes. Então, os gajos mudaram para Jornos. Porque já não, o dicionário de tripe já não é a mesma coisa. Thank you.
Não sabia se vinha, se tinha aqui logo. Não tinha conseguido. Mais uma. Mais uma atrás. Foi? Foi atrás. Já traga já. Estamos a fazer coleção desde sexta-feira. Atrás, desde sexta-feira. É um bom truque. Thank you.
Thank you.
Thank you.
fotografia tirada, vamos então aos prémios individuais. E vamos começar então pelo melhor guarda-redes desta Liga 1, Gonçalo Nunes.